Carrito descobriu sua vocação, seu programa, que é o programa Aqui e Agora, Quem Sabe Faz ao Vivo. Continua sendo um coletor, mas na verdade ele é um ativador de situações. Apresento a família. Vai dar começo a vida aqui daqui que é pra andar com uma moto. E pra os corações eu fiz serenata.